Folha BR, fungando no cangote da notícia, nego. Dá um gás na situação do transbordo do lixo. Terça-feira, dia 22. Olha só. Terça-feira, dia 22. É lixo jogado até pro lado ali. Lixo pra todo lado aqui. A boca do transbordo ali, ó. Tá que tá até entortando dos lados. Não, não cabe mais lixo.